Vamos fazer uma gravação, um momento. Cai o bombom com seu marido. Na feira. Na feira. Caio e seu marido. Cai o bombom e seu marido. Cai o bombom e seu marido. Cara, que são madrugas aí. Ah, sabe por que eu não ligo? Porque a conta da Diogo ninguém acessa. Ó, cadê a outra dela existe? Pode estar, Sasha quer. Cai o bombom e seu marido. Marido da Kai, ó. Kai tá bancando. Bancando o golpe em tudo. Ó, ó. Júlia, diretamente do Rio de Janeiro, paralisando São Paulo. Fernandes, acabando São Paulo, carteira. Caio e seu marido. Ó, Borges, tá. A Kai está com o marido. Borges, amiga querida, você é recalcada. Ó, ela é o marido dela. Ó, a bolsinha dela. Ó, a bolsinha dela. Mal, mal. Sabrina Sato. Fernandes. E meu marido, Caio Vinícius. Que todas deseja. Marido do Caio. Tá, ô, que a gente chorou, tá? Meu caldo de carne.